Da Comissão de Participação Popular da primeira sessão legislativa ordinária da 20 legislatura. Registro a presença dos deputados, doutor Jean Freire, deputado Ricardo Campos, deputado Leleque Pimentel e ex-presidente deputado Marquinhos Lemos. A presidência informa que não há ata a ser lida por se tratar da primeira reunião desta comissão nesta sessão legislativa. Essa reunião tem por finalidade: essa reunião. Vota o deputado Jean Freire. Sim. Deputado Marquinhos Lemos. Vota sim. Proclama eleito para presidente da Comissão de Participação Popular: o deputado Marquinhos Lemos. Sim. Tá. Muito obrigado, senão eu vou ter que pegar carona aqui. Votação para o cargo de vice-presidente. Presidência vai dar início ao processo de votação para o cargo de vice-presidente. Em votação, a candidatura do deputado Ricardo Campos para o cargo de vice-presidente. Como vota o deputado Jean Freire? Sim. Como vota o deputado Ricardo Campos? Sim. Como vota o deputado Leleque Pimentel? Voto sim. Deputado Marquinhos Lemos, vota sim. Proclama eleito para vice-presidente da Comissão de Participação Popular o deputado Ricardo Campos. Muito obrigado. Declaro empossado como vice-presidente o deputado Ricardo Campos. A quem passo a direção dos trabalhos. Na oportunidade, agradeço os votos recebidos e me comprometo aqui, junto aos nobres colegas, a essa casa, a exercer o papel de trazermos para a Comissão de Participação Popular os anseios de toda a sociedade mineira, para que possamos discutir a partir daqui os assuntos que irão ser levados ao plenário para fazer valer a voz do povo. E declaro empossado como presidente o deputado Marquinho Lemos. A quem passo a direção dos trabalhos e manifesto o meu profundo pesar, o meu profundo desejo Executadas. E para esse ano, eh, nós tivemos a felicidade de ver eh, sendo executados 100% de tudo que foi eh, proposto na revisão do PPAG para o orçamento de 2022. E esperamos agora, em 23 que a gente consiga comer, ter o mesmo êxito, principalmente podendo contar. Né, com a valiosa participação de cada um de vocês aqui, como os companheiros, é, junto à Comissão de Participação Popular. Já adianto que iremos já deixar fixo aqui o, as reuniões Sim. ordinárias né, que Sim. será... É, isso. Ah, nós vamos aqui propor, né, como presidente, estamos propondo que sejam é, todas as terças, às 10 horas da manhã. E eu, eu quero consultar né, aos membros dessa comissão se vocês estão de acordo que sejam fixadas nossas reuni reuniões ordinárias todas as terças, às 10 horas da manhã. Consulto ao deputado Leleco Pimentel, está de acordo. Estamos de acordo. Pode até adiantar em alguns dias, mas para nós aqui é muito especial. Eu e Ricardo, nós também ao participar aqui pela primeira vez como deputados, né? Eu, eu aproveito esse momento, presidente, para dizer da alegria de estarmos aqui. Nesta comissão, a pauta hoje. Agora é importante acertar esse horário para a gente registrar a presença aqui também dos trabalhadores conterrâneos. Toda a sua projeção para os próximos quatro anos terão de nossa parte toda a dedicação e serviço para que a gente possa promover, de fato, participação popular para incidência na agenda do Estado. E nós vamos também, com esta intenção, promover mudanças que o governo Zema há de implementar. Obrigado. Consulto ao deputado Ricardo Campos e também concorda com a fixação das Isso. nossas reuniões. Para todas terças-feiras, às 10 horas. De acordo com o proposto, presidente, e aproveito também a deixa aqui do nosso amigo Leleco, nobre deputado, para trazer esse mesmo compromisso. Nós sabemos que a Comissão de Participação Popular ela é realmente a porta de entrada e não a porta de saída, mas a porta de encaminhamento das proposições populares. Nós que fomos eleitos para representar o povo e para buscar a inclusão do povo no orçamento, iremos promover, como bem colocou o deputado Marquinho Lemos e também o companheiro deputado Leleco, a participação do povo na discussão do PPAG, na discussão da LDO, na discussão do orçamento, né, de forma igualitária e de forma que promova com que as pessoas que mais precisam do Estado sejam inseridas nele. Então, presidente, creio que com certeza Terça-feira 10 horas vai ser um bom horário. A gente está reunindo semanalmente. Consulto ao deputado Dr. Jean Freire, também está de acordo com esse dia e horário. Sim, senhor presidente. Eu quero lembrar também, é, deputado Leleco, que a nossa comissão, além da discussão do PPAG que fizemos aqui é, nos últimos dois anos que nós presidimos essa comissão mas trouxemos para essa comissão também muitas audiências importantes, audiências onde debatemos, discutimos é, assuntos e relativo a Que nos escuta agora, que nos vê. Também não poderia deixar de fazer meus breves comentários, companheiro presidente Marquinhos Lemos. Para mim, é uma satisfação imensa adentrar a esse plenário hoje. É, está nessa comissão Marquinhos, Ricardo, Leleco. Comissão que eu tive a felicidade de presidir por dois mandatos, com a responsabilidade imensa que foi após ela ser presidida por Marília Campos, e também anterior a Marília Campos, eu tive o prazer de ser vice-presidente juntamente com ela, anterior a ela por um companheiro que, sem sombra de dúvida, ficou também como uma das marcas dessa comissão, que é o companheiro André Quintão, que hoje desenvolve um papel. Belíssimo o Ministério do Desenvolvimento Social, junto com o companheiro Wellington Dias, nosso ministro, o André nos recebeu essa semana em Brasília e ele essa pauta. E eu tenho certeza que a participação popular também é, vai ser presente no Governo Federal. Tenho certeza e eles já estão inclusive estudando de jeito. De fazer o, o plano plurianual também com participação popular. É, eu quero saudar aqui a consultoria, saudar a minha assessoria que está aqui, a Gal, a Graziele de Comunicação, o Renato, a Poliana que deve estar ali vibrando, né, porque, ai de mim, Regina, se não participasse dessa comissão, a Poliana, né, eu falo que ela fica tranquila que apesar da gente ter que andar por outros espaços, a Minas Gerais. Nós levamos essa comissão para o Vale do Jequitinhonha, para o Vale do Mucuri Norte, Sul, Zona da Mata, em todas as regiões. É, então, eu não é meramente uma questão de formalidade, porque a gente tem que participar de comissão ou não. Não é isso, né? Nós nem somos obrigados a isso, né? Não se trata de formalidade eu estar aqui nessa comissão. Se falta, se falta efetivamente, primeiro de buscar um espaço onde eu gostaria muito de estar, que é nessa comissão, é, e depois trabalhar muito pelo nosso povo. É, aqui dá para gente fazer muitas audiências públicas, na luta pela água, na luta pela terra. Na luta, Leleco, por nossas escolas do campo, educação do campo, educação inclusiva. Nós tivemos um momento de pandemia e aí não foi possível fazer audiências, mas essa casa vivia cheia. Os agricultores e agricultoras trazendo seus, seus produtos aqui, Leleco, enfeitava essa mesa, colocava aqui os produtos da terra, trazia artesanato e muitas, como eu citei ali agora no plenário, ao ver a mesa da casa composta naquele momento só de mulheres sentadas ali, a assessoria toda de mulher, se eu não me engano, nossa assessoria aqui hoje também tem um homem aqui, mas a maioria mulher. é mulher. É. Então, isso, o assessor é, é, é do... Do mandato? Não, então assessoria só mulher. Né? Então assessoria só mulher. As minhas duas assessoras aqui presentes, mulheres, o Renato foi embora, então eu posso falar, as duas assessoras mulheres, né, A assessora do Marquinho, então. também. Ah, né? então nós temos quatro companheiros do mesmo bloco que alinhamos praticamente em todas as causas, em todas as lutas um somando a do outro né? então a mensagem que eu gostaria de dizer é obrigado à Assembleia, obrigado é, à liderança, qual eu também estou fazendo parte, liderança da minoria por me dar a possibilidade de trabalhar aqui com vocês você nesses dois anos Presenciou, é, com certeza, o alto nível é, da nossa consultoria. Né? Você presenciou aqui. É, a consultoria técnica dessa casa é fantástica, gente, em todos os lugares. E nos anos que nós estivemos aqui presidindo, é, sem essa consultoria seria muito mais difícil. É difícil o papel que a gente exerce aqui quando a gente exerce aqui presente todos os dias trabalhando, né? Mas vocês, as, vocês, assessores, consultores, vocês saibam que vocês abrandam mais esse nosso trabalho. A cada momento que vocês chegam aqui ao lado para falar algo, para, né? Vocês nos orientam e vocês abrandam esse nosso trabalho. Então, você tem a certeza, Marquinhos, que você terá um companheiro aqui presente aqui, presente fora daqui, participando de todos os processos, né? No, nas audiências públicas, nos momentos que a gente for definir é, aquilo que veio do povo, você tenha certeza que você pode contar comigo, que estarei presente 100%, de corpo e alma. Muito obrigado, Pedro. Agradeço, deputado, Dr. Jean, e posso também aqui reafirmar já a competência, a dedicação da assessoria dessa nossa comissão. É, os dois anos. É, que eu tive a oportunidade de participar da comissão e presidindo a comissão, eu pude comprovar ah, como que é dedicada e competente a assessoria dessa... Ricardo Campos, doutor Jean, também deputado Elismar Prado, que acompanha remotamente a criação dessa comissão na eleição do presidente e do vice-presidente. Passo aqui muito rapidamente apenas para desejar a essa comissão pleno sucesso, êxito na condição dos trabalhos nesse bienio. E essa comissão, ela tem essa alma esses genes da pluralidade da democracia da participação popular da oportunidade de todos estarem aqui se manifestando defendendo as diversas políticas públicas que são altamente relevantes fundamentais para o convívio bom convívio da sociedade não poderia estar nas mãos de melhores deputados como esse que compõem essa comissão, que tem uma identidade, né, como eu já disse, que demonstra a democracia. Então, passando aqui para desejar sucesso, Marquinho, na recondução da presidência dessa comissão. Acho que é fruto da sua competência, do seu compromisso com o espírito público, com as causas sociais. E participando aqui como líder da maioria não deste bloco, mas sempre a gente buscando a melhor das convivências, das boas convivências, porque o que nos une é o bem comum, é o interesse da plena satisfação da população, sobretudo da população mais carente, que mais precisa do trabalho desta Casa e também desta Comissão, historicamente comprometida, com as causas sociais e que tem o meu mais profundo respeito e admiração. Chegando aqui, dois novos deputados, né? Deputado Né, e que nos ensina muito a todos nós. Então, tem aqui o meu carinho, Ricardo, meu respeito, admiração e parabéns por essa sua trajetória belíssima de preparação, de competência, de lealdade, né, de humildade. E eu tenho certeza que você, assim como o Leleco, farão um grande trabalho, nessa casa parabéns a todos vocês minha solidariedade e o nosso apoio muito obrigado obrigado Felipe. muito obrigado uma deputado, deputado uma obrigado. parte deputado Marquinhos. uma palavra deputado Ricardo Campos eu quero primeiramente agradecer o deputado Carlos Henrique pela saudação né, fazer uma pequena correção por mais que, apesar que o grande companheiro Duval Ângelo também me colaborou muito é. para eu estar aqui hoje. Eu falei? eu falei o quê? Duval? É Paulo? É Errou de Filho. Ah, é Rodrigo Filho? <laughs> Duval é dele, então, então, pai então me corrija aí, me corrija. Vigilio Guimarães, que é o pai. Então me corrija. Virgílio Guimarães é o avô. Mantenha a história e muda os personagens, então. <laughs> Mas a narrativa é muito boa e ela mostra que no Partido dos Trabalhadores. Né, a classe trabalhadora é oportunizada e eu aproveito aqui para agradecer né, mais uma vez a todos os trabalhadores da Aspron, a Aspron, que me acolheu quando eu tinha apenas 14 anos de idade né, e, me, e me deu oportunidades oportunidade do primeiro emprego e mais ainda, além da Aspron, a todos os servidores dessa casa, todos: as faxineiras, os serviços gerais, os comins. O pessoal da TV Assembleia, toda a assessoria das comissões, os meus colegas de gabinete, ao longo desses mandatos que eu pude exercer o meu trabalho, e, principalmente. Levante a mão aí, Luiz. Luiz, que está ali presente, que foi um menor aprendiz. E Luiz veio pautar essa questão aqui nessa casa conosco, participar da mesa, onde tratava dessa questão do menor aprendiz. Ele... E ao fazer a fala dele, eu me encantei com a fala do Luiz, que é estudante de Direito, e fui mais esperto, <laughs> e pedi a a presidente que estava fazendo a, presidindo aquela reunião que era Ana Paula pediam pela ordem para ele e virei para Luiz falei eu adoraria ele ter no meu gabinete e hoje ele é nosso estagiário faz um trabalho belíssimo então se espere nessa história também Luiz e o Renato que está ali que foi meu chefe de gabinete trabalha comigo né, lá também foi menor aprendiz aqui trabalhou depois com... Companheiro Adelmo, trabalhou aqui, né? também foi menor aprendiz aqui. Isso né? aí só queria registrar. Sim. Eu, eu passo, Antes de passar a palavra pode falar, ao deputado, eu, eu quero dizer, doutor Jean, que eu tenho uma história também na Assembleia, que não é de menor aprendiz, como o do Ricardo e tantos outros aqui, mas é, um, é uma história que vem muito ligada. A, desde o nascimento do Partido dos Trabalhadores. Né? Eu me filiei no PT em 83, quer dizer, três anos após a criação do partido, e logo nós elegemos o primeiro deputado estadual, foi o João Batista Marisguia, eu vim trabalhar com ele na Assembleia. Então, minha matrícula aqui na Assembleia é 4458. Né? E daí eu trabalhei com deputado Carlão, Maria José Rawai, depois, inclusive, junto Alguém. com o Fernando, que está aqui, né? O Fernando foi, foi meu chefe no gabinete da Maria José. Né? Depois, trabalhei com Carlão Pereira, Nós aqui elogiávamos há pouco as funcionárias as mulheres que estão. Infelizmente, nós quatro. Que bom que você veio. Seja bem-vinda, veio aqui nos ajudar. Eu quero aproveitar a oportunidade, é, presidente Marquinhos Lemos, que também foi ex, foi prefeito. Já foi eleito presidente, vice-presidente, Perdeu. Não por acaso, cinco parlamentares do Partido dos Trabalhadores, dos doze, né? A maior bancada da Assembleia Legislativa. Quero aproveitar a oportunidade, presidente. Eu sei que hoje. É inst... Agora chegou o professor. Quero aproveitar a oportunidade da presença é, aqui de representantes do município de Ouro Preto, deputado Marquinhos Lemos. Ele, em suas duas eleições, Teve votação e também tem compromisso com a cidade de Ouro Preto. Creio, nossa deputada Beatriz, também eleita com expressiva votação na cidade de Ouro Preto. Nós, professores, votamos em professores. Nosso companheiro Ricardo também, todos vocês tiveram voto em Ouro Preto. Mas a presença do município de Ouro Preto aqui, que chama a atenção, com três servidores, ela é simbólica. Para que a gente possa registrar o momento em que há uma subversão daquilo que nós chamamos de marco regulatório do saneamento brasileiro. E essa subversão, ela se deu com a venda do patrimônio público. Inclusive, quero chamar a atenção para uma lei, deputada Beatriz, a número 13777. Grave aí. Esta lei, ela foi sancionada também pelo Michel Temer, e hoje todo o patrimônio da nossa Amazônia, incluindo as águas, está aberto. E olha, já posso lhes adiantar, é um não, não a privatização das águas, nós não queremos a saneouro em ouro preto, nós não queremos a privatização da água em lugar algum. E isto convive com o um problema grave das mineradoras que hoje estão por todo o território levando a nossa água sem pagar um centavo. Beatriz, se a em volta como compensação... Pela produção mineral, a água que levam embora, a Sefur, nós temos zero. E isto é um absurdo do ponto de vista é, de chegarmos ao século XXI, com as preocupações que temos, com o povo passando fome e agora ter que tirar ainda todo o seu sustento para poder ter água para o banho ou para beber. Então, quero de público, com a presença aqui dos representantes do município de Ouro Preto, da nossa deputada Beatriz, do deputado Marquinhos Lemos. E também a nossa eleição que passa pelo município de Ouro Preto, solicitar por meio de requerimento esta audiência pública para que a gente possa contribuir pelo fora saneouro. Obrigado, presidente. Pela ordem aqui, presidente. Passo a palavra também ao nosso colega, deputado, professor Cleito, que tanto colaborou, que tanto ajudou com a sua participação nessa comissão nos últimos dois anos. Eu, eu vou ser muito breve, até porque é, quando entrei aqui logo depois do deputado Beatriz, as risadas já entregaram que <laughs> é, se trata de uma comissão é, de certa forma, ou não de certa forma, né, totalmente é, com a presença de deputados do nosso bloco, mas parabenizar a vossa excelência mais uma vez pela eleição. Quem que vai ser o vice? estão tão pertinentes em relação às nossas águas. Ontem Portugal reestatizou a sua água e o impacto disso já veio no dia de hoje com 60% de diminuição na conta de água do povo português. Quando a gente luta é, por um estado mais presente, mais forte, é visando exatamente dar ao nosso povo, principalmente os mais pobres. A garantia de que direitos fundamentais não lhe serão retirados. Mais uma vez, parabéns e que essa comissão seja abençoada e iluminada por Deus para que vocês representem um povo que hoje está angustiado, com medo e que precisa ser amparado nas políticas públicas mais pontuais. Obrigado. Obrigado, deputado professor Cleito. Indago deputada Beatriz Sequeiros, que a palavra, deputada Beatriz Serqueiro. Deputado, presidente, é, parabenizar Vossa Excelência pela eleição na condição dos trabalhos da comissão, é, colocar aí o nosso mandato à disposição para as lutas. É, aqui na comissão, na legislatura passada, nós trouxemos é, discussões importantes que foram debatidas aqui no âmbito da comissão eh, e talvez uma das, das audiências mais relevantes para mim na, no, nesse último período que eu tive a oportunidade de ser autora do requerimento que foi aqui na comissão de participação popular foi no momento que nós escutamos eh, lideranças e entidades ambientais sobre o futuro da política ambiental no estado e a perspectiva junto ao governo federal recentemente eu tive a oportunidade de entregar em mãos à ministra Marina Silva exatamente as liberações que foram construídas aqui na comissão de Participação Popular em audiência pública onde muitos estudos discussões foram apresentados é, eu sou sempre uma defensora da, da, das comissões porque elas materializam muito a ouro, chegando na casa de uma pessoa, escoltada para fazer corte de água, porque é isso que está acontecendo na cidade. Ela não chega sozinha, ela chega com força policial para fazer o corte da água. É sobre isso que a gente tem que discutir aqui. É sobre isso que a gente tem que fazer da política um espaço que esteja a serviço da população, com pautas positivas, propositivas, resolver a vida do povo. Né? Representatividade é sobre isso. É? É, é claro que nos quatro anos anteriores eu fiz muita, muitas críticas ao governo anterior, porque era um governo... É que, que não fez uma gestão de acordo como eu e muita gente né, compreendíamos que devia ser uma gestão serviço da vida, da vacina, que não privatizasse serviços públicos, que usasse a Petrobras a serviço do povo, Quero era o debate do plenário, quando nós discutíamos como o pré-sal foi completamente desvirtuado da sua função e o dinheiro do pré-sal que deveria ter ido para a saúde, para a educação, eu sou professora. Nós deveríamos estar no meio de, um, de uma grande mudança estrutural da educação, gente, com dinheiro do pré-sal na escola pública. E isso nos foi retirado. Né? Então, é isso. Acho que é, é a nossa tarefa. E tudo isso é para dizer. Parabéns ao, ao presidente da comissão pela sua eleição, deputado Marquinhos Lemos. Parabéns ao vice Ricardo Campos. E vamos, que será 2023 será um ano de muito trabalho. Eu não tenho dúvida que será um ano melhor. Para todos nós brasileiros e brasileiras. E essa é a nossa tarefa, a política a serviço do bem comum. Obrigada, deputado. Obrigada, deputada Beatriz Sequeira. E, com a aprovação de todos os membros da comissão, então, fica fixado as nossas reuni reuniões ordinárias para todas as terças-feiras, às 10 horas. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de parlamentares. Convoca os membros para a reunião ordinária na próxima terça, dia 7 do...